66 anos e trabalhei 44 anos na obra. Minha turma terminou a faculdade em 1979, minha turma. 55 começaram, 27, 28 terminaram. E no último ano eu conheci a Rose. Nós namoramos por 7 meses, noivamos 2 meses, nos casamos uns 15 dias, 15, 16 dias depois da formatura, em 1980. E a vida seguiu aí no ministério a partir desse momento. Nós fomos para a igreja de Moema, onde trabalhei como pastor associado, cuidando dos jovens. Nosso primeiro ano de ministério foi assim, tudo era encantamento, né? Tudo era bacana, difícil também para fazer algumas coisas. Compramos nosso primeiro carrinho, a prestação era um Fusca 67, que nos serviu muito, muito mesmo. E ela ficou grávida logo no começo do casamento. E no segundo ano fomos para um distrito em Itararé, uma paixão minha, Itararé, a cidade, as pessoas, nos apaixonamos ali. Foi um período muito legal trabalhar tanto em Moema como em Itararé também. Acompanhei meu esposo nos seus objetivos, porque eram os mesmos objetivos e os mesmos ideais. Mas aceitamos o chamado que Deus nos colocou no nosso coração e então iniciou-se uma viagem, uma longa viagem. De Itararé, nós recebemos um chamado para trabalharmos como missionários na missão do Bongo, lá em Angola. Ali fomos sequestrados, fomos libertos, voltamos para o Brasil, fomos para a Paulista Leste, recém-formada, no pastoreio da cidade de Jacareí. Dali saímos, fui para o Ministério Jovem, Desbravadores, Ministério Jovem, Família e Comunicação também da Paulista Leste. Saí dali, fomos para São Paulo aqui, quer dizer, São Paulo, aqui no Brooklyn, que era uma associação só que se chamava Paulista Sul. Ali eu fui também em JA, Desbravadores, também trabalhei na área de família. Saímos daqui e fomos para a União, para Arthur Nogueira, fomos substituir lá o pastor Bulhon e ficamos alguns anos no Ministério Jovem, Desbravadores, Comunicação e Família também. Essas eram áreas juntas. Dali saímos, fomos para a Voz da Profecia, como evangelista nacional, orador nacional, evangelista, juntamente com o Quarteto Arautos do Rei. Pois saímos dali e voltamos para o distrito, em Riacho Grande, uma igreja espetacular. Nós voltamos para a União, para o JA, Comunicação e Família, e na União Central ainda. E de lá nós fomos eleitos como presidente, né, pastor-geral, e a Rose como Ministério da Mulher, Criança, a Fã e uma porção de outras coisas ali. E servimos lá no interior de São Paulo, uma região que nós amamos muito, São José do Rio Preto, Paulista Oeste. Dali saímos, fomos para Planalto Central, para Brasília. Então era todo o norte de Goiás e Tocantins, onde foi o embrião da missão, que depois virou a Associação de Tocantins. Sede em Palmas. É uma história muito linda, é um privilégio, um presente que Deus me deu, acompanhar meu esposo, participar da história do ministério e também da sua vida como pessoa, como esposo e como pai. Saímos de lá, viemos para a Paulista Sul aqui, para esta associação onde eu estou terminando meu ministério hoje. Fomos trabalhar aqui, minha esposa também nas mesmas áreas, eu como presidente. Daqui saímos, fomos para a Paulista do Vale, também nas mesmas funções, presidente e ela departamental. Da Paulista do Vale, nós viemos para cá, para Morumbi, para a Comunidade Adventista do Morumbi, onde estamos completando 6 anos de pastorado aqui, e uma bênção muito grande. Rose
acabou dirigindo uma escola aqui infantil na associação. Toda vez que mudamos de um lugar para o outro, eu sempre procurei amar rapidamente as pessoas e sempre dizer que ali foi o melhor lugar do mundo. E para sair é muito difícil. É uma história de amor, de carinho que a gente recebe dessas pessoas diariamente, sábado a sábado. Eu não posso imaginar o meu ministério sem minha companheira. Ela não era uma parte secundária do ministério, ela sempre foi uma parte prioritária no ministério. E ela teve uma função de mãe muito especial e já se aposentou também. E nós estamos encerrando o ministério dessa forma. Mas o lema que eu carrego na minha vida pessoal é: quero ser Jesus para as pessoas. Mas não tem outro jeito. Quando a gente é ligado na videira verdadeira, a gente produz frutos da videira, não os nossos frutos. E isso é ser Jesus para as pessoas. Se a gente não serviu para deixar a marca nos filhos, ganhar X pessoas é legal, mas faltou uma coisa muito importante, que é a família. Eu quero ser lembrado pela minha família, pelos meus filhos que vão continuar, pelas minhas duas noras magníficas, pelas minhas três netas. Eu gostaria que elas se inspirassem na minha vida. Por mais capenga que tenha sido, elas possam dizer, as netas: o vovô andava com Deus. Minha esposa possa dizer: meu marido andava com Deus. Meus filhos possam dizer: meu pai andava com Deus e eu quero fazer isso também. Eu acho que esse é o legado que eu quero deixar.